cunhar mesmo? Não posso cunhar mesmo. Ou mais homem, ele é bom, mas ele não tem nada. Não está lei. Vai devagarinho. Isso, não. Não, não, não. Puxa, um bocadinho é muito fundo. Sim, que isso é certo. Ele vem pronto para isso. Olhem só para aí. Uma manhã perfeita. Até à próxima. Ai, caramba! Estão judiando comigo, não é? Vem
lindo. Tem mais água ou tá bugado? Olha onde está o chico. Meu seguidor. Eu vou dar um pouco de O Bachmann, aqui esperou.